Olá pessoal, sejam bem-vindos. O tema de hoje é bem interessante. Você já se perguntou para onde as moscas vão à noite? Saiba que não está sozinho. Esses insetos onipresentes são conhecidos por seus comportamentos irritantes e suas habilidades de pousar em alimentos e pessoas sem serem convidados. Mas quando a noite cai, as moscas desaparecem da vista. Então, para onde elas vão? Neste vídeo vamos explorar o comportamento noturno das moscas e descobrir o que as leva a sair das nossas vistas. As moscas são um tipo de inseto pertencente à ordem Diptera. Elas são encontradas em quase todos os habitats do mundo, desde desertos até regiões polares. Elas são importantes para o ecossistema, pois ajudam a decompor matéria orgânica e são uma importante fonte de alimento para outros animais como aranhas e pássaros. Durante o dia, as moscas são bastante ativas. Elas se alimentam, se reproduzem e procuram lugares para descansar. Mas quando a noite cai, muitas pessoas se perguntam para onde elas vão. Antes de explorarmos para onde as moscas vão à noite, é importante entender seu comportamento diurno. As moscas são insetos que se alimentam de substâncias em decomposição e estão frequentemente associadas a lixo e fezes. Elas têm um ciclo de vida rápido, passando por estágios de ovo, larva, pupa e adulto em questão de dias. Quando adultas, as moscas se alimentam de substâncias líquidas como sucos de frutas e pousam em alimentos para depositar ovos. As moscas também são atraídas pelo calor e pela luz, o que as leva a se mover em direção a fontes de calor e luz. Durante o dia, é comum vermos moscas pousando em janelas, lâmpadas e outros objetos brilhantes. Além disso, as moscas têm habilidades incríveis de voo, podendo se movimentar em várias direções rapidamente. Você sabe por que as moscas desaparecem à noite? Apesar de serem frequentemente vistas durante o dia, as moscas tendem a desaparecer à noite. Isso ocorre porque as moscas são criaturas de sangue frio e precisam de calor para se manterem ativas. À noite, quando a temperatura cai, as moscas se tornam menos ativas e tendem a se abrigar em locais quentes e protegidos. Além disso, as moscas também são presas de muitos predadores noturnos, como morcegos e corujas. Esses predadores noturnos caçam principalmente por meio do som e da visão noturna, o que torna mais difícil para as moscas escaparem. Onde as moscas vão à noite? Embora seja difícil dizer, com certeza é provável que as moscas se abriguem em locais protegidos como frestas em árvores ou em edifícios. As moscas também podem se esconder em vegetação densa, ou em locais com muitas sombras. Você sabe qual é a importância das moscas na natureza? Embora as moscas possam ser vistas como um incômodo para os seres humanos, elas desempenham um papel importante na natureza. Como mencionado anteriormente, as moscas se alimentam de substâncias em decomposição, o que as torna importantes agentes na reciclagem de nutrientes na natureza. Além disso, as moscas são importantes fontes de alimento para muitos animais, incluindo pássaros, répteis e mamíferos. Sem as moscas, esses animais teriam menos recursos alimentares disponíveis. Por fim, as moscas também são usadas na pesquisa científica, ajudando a entender melhor a biologia de muitos organismos e a desenvolver tratamentos médicos. Como controlar as infestações de moscas? Embora as moscas desempenhem um papel importante na natureza, isso não significa que elas devem ser toleradas em ambientes internos ou em excesso em ambientes externos. Infestações de moscas podem ser prejudiciais à saúde e aumentar o risco de transmissão de doenças. Para controlar infestações de moscas, é importante manter a higiene em ambientes internos e externos. Isso inclui manter alimentos e lixo armazenados em recipientes fechados, limpar regularmente superfícies e não deixar água parada. Além disso, é possível usar armadilhas e repelentes naturais, como plantas com aroma forte ou óleos essenciais. Portanto, as moscas são insetos fascinantes que desempenham um papel importante na natureza. Embora sejam frequentemente vistas como um incômodo pelos seres humanos, elas são importantes na reciclagem de nutrientes e na cadeia alimentar. Entender o comportamento noturno das moscas pode nos ajudar a controlar infestações e apreciar sua importância na natureza. Bom pessoal, ficamos por aqui. Deixe o seu like e não esqueça de se inscrever. Até a próxima!